Olá, crianças! Vamos fazer mais uma atividade circulando as figuras que começam com a vogal U. Para essa atividade, vamos precisar do lápis de escrever e do giz de cera. Eu vou fazer a atividade com a caneta para você conseguir ver o que eu estou escrevendo. Todos prontos? Vamos começar? A estrela começa com a letra U? Não, estrela não começa com a letra U. Urso começa com a letra U? Sim, o urso começa com a letra U. Vamos fazer um círculo em volta do urso. Uva começa com a letra U? Sim, a uva começa com a letra U. Vamos fazer um círculo em volta da uva. Elefante começa com a letra U? Não, elefante não começa com a letra U. Começa com a letra U? Sim, o um começa com a letra U. Vamos fazer um círculo em volta do um. Anjo começa com a letra U? Não, o anjo não começa com a letra U. Apito começa com a letra U? Não, também não começa com a letra U. Unicórnio começa com a letra U? Sim, o unicórnio começa com a letra U. Vamos fazer um círculo no unicórnio. Excelente, crianças! Agora vamos escrever o nosso nome. Quem souber faz o sobrenome e pede ajuda de um adulto para fazer a data. Pronto? Vamos guardar o lápis no estojo para não perder. E agora vamos colorir com o giz de cera. Eu pinto o meu aqui, você pinta o seu aí. Combinado? Então, vamos começar. Lembrem-se que é para pintar só os desenhos que nós circulamos, porque eles começam com a letra U. Está ficando lindo o seu desenho.
já ia pintar o elefante. O elefante não começa com a letra U. Prestem bastante atenção. Agora vamos pintar o número 1. Vendo porque a atenção é muito importante? Temos que estar sempre atentos em tudo que vamos fazer. Prontinho, crianças! Eu já terminei a minha atividade. Ela ficou bonita, não ficou? A de vocês também está linda! Eu estou amando fazer atividade com vocês. E nós já terminamos todas as vogais. Tchauzinho! Até a próxima atividade!